Olá. Oiê. Espero que você fique. Preciso de um veículo. Já tá no zoológico? Não. Queria que eu tivesse feito o quê? Me teletransportado? Cunho, sensível você, né? Não fui eu. Só quando me enchem o saco. Te ligo quando chegar lá. Thalia, tô no zoológico. Bom, eu tô numa batidora, aquele brinquedo giratório. Tá, vou te usar. Você, vem cá. Yara tem uma verdade. Já era a hora. O tempo voa. O castilho tá repetindo. Eu vou ficar aqui, de vigia. Preciso ir rápido, senão pessoas vão morrer. Hora de libertar essas pessoas. Pode parar. Essa coisa não é sua. Eu vi uma mulher que eu matei. Quem tá aí? Tem alguém aí? Quem é? Cuidado! Ligaram o alarme! Atendido! Dani! Thalia, você tá bem? Não, eu não tenho nem que ser abatida que nem bicho! Dani, anda! Solta todo mundo! Depinga! Dani, sai daí! Abre o olho, Dani. Afirmativo. Todo bem.
você quer? Hora de libertar essas pessoas. Tá. O quê? Ah, sapatos e relógio. Vou ver o que eu acho. Buenas noches. Dani! Thalia, você tá bem? Não, eu tô vendo gente ser abatida que nem bicho. Dani, anda, solta todo mundo! De pinga! Fujam daqui! Rápido! Vai, vai! Por favor, déjame salir de esta conversa. Iam dar a gente pros cachorros comerem. Graças, graças. Que porra foi essa? Me ajuda, sobre. Aqui! Pode me ajudar! Ninguém vai vir ajudar. Oi! Você, me desamarra! Fujam daqui! Chave! Rápido! Vai, vai! Obrigada. Eles iam mandar a gente pro seu trabalho. Thalia! Eu fiz o que eu pude, mas não salvei todo mundo. Daí, Yara vai ver o que o Castilho tá fazendo aqui. Eles vão ver porque não podemos cruzar os braços. Tem câmeras de segurança por todo o canto. Algumas imagens valem mais do que mil palavras. Aí sim, Dani. Transmitindo as imagens. O Beecho vai saber como espalhar isso pro máximo de pessoas possível. Vou procurar a sala de controle.
Merda. As filmagens devem estar aqui. Tá, as gravações. Dani, eles estão mandando reforços. Connie, o download ainda não acabou. Bota pra fuder. Precisamos daquele vídeo. Anda logo, anda! Thalia, tá tudo limpo aqui. Consegui as filmagens. Agora entendi porque a Clara gosta de você. A Maria não vai conseguir se livrar dessa. Relaxa, a Libertad vai levar parte do crédito. Só faz a sua parte, Thalia. Tá, me encontra naquela estátua de merda do Anton no portão da frente. Vai valer a pena. Você vai ver. Confia, Dani. Confia. Recrutadores têm que ser tratados como os heróis que são, com a melhor comida e tratamento médico que temos a oferecer. Os campos são um tesouro. E aqueles que passarem pela justiça desse sistema relembrarão o nosso trabalho com orgulho. Eles nos devem um serviço. E nós lhes devemos nossa gratidão. Thalia, cadê você, porra? Olha, é a porra da zebra do Anton.
precisamos conversar. É sobre o Castilho. E a Liberdade. E tudo mais. Tá, Clara. Fala. Não, assim não. Me encontro na Escola dos Perdidos de Esperança. Acho que você conhece o lugar. É, pode se dizer que sim. A caminho. Dani, só não leva ninguém. Nem em rua. Isso é entre nós. Eu sei que o Paolo anda tarifado com o acampamento, mas precisamos Olá. Trabalhar todo o vapor. Oi. Liberdade, vem aqui. O Paolo diz... Espero o Matias é um santo. Não deixa a Marquesa forçar ele a falar. Quando foi a última vez que o bicho comeu? Vai fundo, guerrilheira. Chega dessa merda, né? Aqui é o Mitchell com a Rádio Libertar. E estamos ao vivo, caros ouvintes. Vai ter que andar, guapo. Thalia, tô na academia. Parece que os protestos tomaram conta. Aí sim! Ficou mais fácil agora. Não, presta atenção. O exército tá aqui. Vai ter briga com certeza. Então entra lá e resgata o Matias antes que metam o pé na porta. Vocês estão cercados e em menor número. Rendam-se enquanto ainda tem a chance. Vidas. Vocês não podem vencer! Acho que a gente é idiota! Se a gente sair, vocês atiram! Não é brincadeira aí, rodeputa!
Viu? De novo. Viu? Tem que ter outra entrada. Trancada. Reconstruir o paraíso. Você é o Matias? Não. Guapo. É grave. É grave, né? Não se preocupe. Melhor eu ficar. Matias, peguei seu kit. Volta depressa. Os soldados estão na nossa porta.
Olha lá! Ok. Não para! Continua atirando! Eu te protejo! Guerrilheira, cadê o kit? A caminho. Dei o perdido. O kit médico. Graças. Preciso manter ele estável, Dani. Mantenha os soldados longe de mim. Os singals mandaram reforço. É grave, né? Ninguém chega perto, Narie. Matias, e aí? Preciso de mais tempo. Merda, tá ficando feio aqui. Que foi? Quer trocar de lugar? Chegou a hora. Hoy Yara se levanta. Não somos esclavos. Somos guerreiros inquebrantáveis. Foi traçado. Destruíram a barricada. A saída dos fundos está aberta. Penetrantes, estamos cansados de los farsantes, de los gigantes. Uso mi arco para derribarte a tu opresión. Empezó la rebelión, aguante desde mi sillón. Solo me digo, aquí voy a esperar. No estoy cansando, soy una guerrera desafiante. Delante, mi paso va sacando al ignorante. Con fuerza, sigo a paso firme en resistencia. Esto no es ciencia, estamos en supervivencia. Paciencia, con paciencia, pero segura. Seguimos defendiendo lo nuestro.
Matias, eu dei um jeito nos soldados. E eu cuidei do meu paciente. Vem me ver. Foram embora. Você fez bem, hein? Dani, da Libertad. Já fez isso sem analgésicos? Me dá uma ajuda. Só hieranistas recebem atendimento decente. Eu... Thalia, resgatei o Matias. Graças. E o Paolo vai te agradecer quando ele descobrir. Dani, cê é firmeza. Tem muita gente boa na Liberdade, sabia? Acho que você se sentiria em casa. Tá, calma aí, Dani. Se quebrarmos mais correntes, mostramos pra Marquesa e pro Castilho que ninguém derruba a gente. Talvez eu considere a Libertad. Talvez. Olá. ¿Qué hubo? ¿Qué bola? Espero que você tenha vindo ajudar.
Você veio substituir o Paolo? Temos muito a fazer por aqui. Porra, é só um show, Paolo. Vamos. Minha guerrilheira favorita! Quê? Se tiver soldados na casa da Marquesa, você pode... tocar eles de lá. Sim, Bicho. Eu vou dar um jeito nos guardas que aparecerem. E Dani, eu te venero. Você é tudo pra mim nessa porra. Rádio Libertad desligando. Você. É, você. Pedindo um veículo. Ninguém anda a pé em Yara. Aqui está a guerrilha. Foi mal, guapo. Não tem lugar pra você. Tomara que a Clara goste. Bicho, tô na Vila da Maria. Você tá aqui? É, em breve. Mas tinha soldados? É claro. É a porra da casa da Marquesa. Tá. Eu vou me atrasar um pouco. Relaxa-te. Não vai ter nenhum soldado quando você chegar aqui. Nosso compromisso é manter Yara segura e feliz. Atirador, merda!
Bicho, pode sair agora. Tudo limpo. Aureli, Dani, me encontra perto da minha caminhonete e... Quer ajuda? Sim, com equipamento. Aquela merda é pesada. Vê se não mexe no banco. Tá na Dani, posição perfeita pra mim. Preparada? Graças. Eu tô pronto. Acho. Ok, Dani. Quando estiver pronta. Beleza. A Maria já tem o melhor equipamento aqui. É só a gente ligar essa merda. A gente? Você acha que a Thalia vai ligar a antena, as luzes, os altos? Você só precisa ligar o equipamento, Dani. Nunca mais te peço mais nada. Prometo. A antena tá no chão. Na propriedade. Tá. Antena ativa. Dani, a mesa de som tá perto da entrada da propriedade. Sou hold de guerrilheiro agora. Caralho. Isso sim é um painel de luz, Marquesa. Bicho, tudo pronto já. Protege o equipamento. Os soldados vão tentar interromper a transmissão. Se o equipamento morrer, a Rádio Libertar morre. Isso não vai acontecer. Você mereceu. Tá de boa. Droga. Thank you.
detonamos! Melhor programa de todos! Peraí, a Thalia tá lá no microfone de novo. Quê? Eu quero o bis! Dani, os come-mierdas têm um tanque! Ah, merda. A la merda. Tanque, merda! Tô sem munição. Aqui, sua caranga. Vim o mais rápido. Aí, Dani. Que tal terminarmos o show com um estouro? Isso aí, porra. Gostou dessa merda, Yara? Máximas Matanças vai dar mais pra vocês. Ninguém, nem Castilho, nem Marquesa pode nos calar. De novo. O show acabou. Do que você tá falando, Paolo? A Marquesa recebeu sua mensagem. Não temos medo, mi gente não falha. Senhorita Chile, eu só tenho alguns minutos. Direto ao ponto. Ai, o Paolo foi embora, mas eu ainda preciso gritar. Eu e você, Clara. É o quê? Sintonizei na transmissão, ficou fora do ar. O que aconteceu? Tá tudo bem?
vivos. Bien, todo mundo tá falando do Máximas Matanças. Então também estão falando da Libertad. Ninguém pode